do Santos. De novo o Robinho. Opa! Chegou o João levantando o Robinho. O juiz marca a falta. Robinho pôs no chão e bateu. Mas o Atlético estava perto. Agora o juiz manda voltar. Agora eu não entendi. Se o Atlético quis bater, ele devia deixar o jogo correr. Se o Atlético bateu mal, o problema é dele. Agora fecha o tempo ali. O Leandro Donizete e o Gabriel Jesus. Ih, rapaz! Fecha o tempo, quebra o pau logo no começo do jogo. Leandro Donizete e Gabriel Jesus. Aquela coisa, né? Só vai Leone! Corre aqui! Fecha o tempo, quebra o pau na Independência. O Donizete e o Gabriel Jesus são uma turma para cada um para segurar. Donizete, o Gabriel Jesus ainda está inconformado lá do outro lado, o Robinho vai lá para acalmar. Este é o Leandro Donizete, o Vitor encostou ali. Calma, calma. O Gabriel Jesus ainda está bravo. Moisés ali agora abraça o Gabriel Jesus, falando no vídeo para ele ter calma para segurar a onda. Só queria entender por que num jogo desse tamanho eles põem um árbitro que não é do quadro da FIFA. Porque claramente o Atlético botou no chão. Agora, Gabriel, queria que você falasse de um lance específico ali com o Donizete. Você se sente um jogador até visado por tudo que você tem feito pelo Palmeiras, pela seleção? Os marcadores tentam te intimidar? Olha, em questão disso, normal, consigo controlar isso. Aprendi a controlar. Ali foi um lance onde que, pô. Primeiro lance com ele, ele já soltou uma na minha cara. Pô, eu não tive a oportunidade de falar pra ele não fazer isso. E depois ele deu de novo, eu fui separar, ele deu de novo. E eu falei pra ele que isso não era coisa de homem, que ele era um cuzão. Desculpa o termo, mas pra mim é assim. Falei, pedi desculpa por todos. Lá do Atlético, os jogadores, a comissão, porque trabalhei com eles, eles sabem como eu sou, mas a partir do momento que bater na minha cara, pô, ninguém gosta de apanhar na cara, então eu falei pra ele que não precisava, e se perguntar aí, eu não quero julgar ele, quem sou eu pra julgar ele, mas se perguntar pra todos aqui, pode ver que não só eu fiquei bravo com ele, todos. E, pô, eu tenho 19 anos e ele que parece que é moleque, então deixar isso de lado. Fico muito feliz pelo empate. Lógico que queríamos sair daqui com a vitória.